Rapaziada, encostamos na represa mais uma vez. Caiu aí, ó. Comendo aquela batatinha com arroz. Baião de dois. Tamo fritando, rapaziada. Aquela batata, né? Já comeu uma vez, mas daí né, guardou um pouquinho de arroz, fez mais batata e comeu de novo. Hoje a gente tá fazendo a batata frita, rapaziada. Outra vez a gente fez carne moída com arroz. Hoje é batata frita com arroz. Tá aí fritando no fogão caseiro, com a lenha. Botar umas madeiras ali, pá. Aquecer uma parte de coisa, óleo, os bagulho. Você é louco, batata é bom demais, né? E tá muito gostoso. O cara derrubou a batata aqui 5 vezes. Mas não dá nada aí, ó. Estão fritando. Óleo. Vambora.